umas carreiras assim pra achar, procurar. Ela pegou tudo dos cachorros, essa cadeira aqui é nela. Entregar uma parede ali. No médico. abriu o quarto aqui. Ela levou a água. Bom. Quando eu vou entregar para a médica ali, ela estava me pedindo, eu já marquei lá para entregar. Então, logo aí.